E vamos de nail art fácil. Já preparei as minhas unhas para receber a esmaltação. A nossa esmaltação vai ser com as cores da Impala da coleção No Nighted. As cores falam e sigo dançando. Passei três camadas de cada. Agora no dedo anelar nós vamos fazer uma arte marmorizada super fácil que eu já ensinei vocês aqui. E fica assim, não tem segredo. Agora no dedo do meio nós vamos fazer uma nail art diferente. Nós vamos pingar os esmaltes e vamos pegar o palito e vamos puxar para ficar um efeito espingado. Super fácil também. Olha que lindo que fica. Antes de finalizar, eu gosto de passar o super flat secante. Agora eu vou fazer a limpeza. Em seguida, eu vou finalizar com o verniz extra brilho da Impala e ficou assim. Gostaram? Diferente, não é mesmo? Essa combinação de cores também tá super em alta. Já marque sua amiga para ver essa esmaltação e segue para mais dicas.